Os estudantes carregam durante a caminhada faixas com frases de apoio à luta contra a violência doméstica. E também um senso crítico sobre o assunto que vem sendo discutido em sala de aula. Eu acho bastante importante, até mesmo para conscientizar as mulheres, as meninas no caso mesmo da escola, e os meninos, para eles não se tornarem futuros agressores. Até mesmo para a gente, a juventude, mudar o futuro. A sociedade hoje, ela impõe questões que acabam prejudicando o gênero feminino e, consequentemente, essa manifestação de apoio e de incentivo à valorização da mulher. Eles participaram do encerramento da campanha Maria da Penha em Ação de 2019, que é realizada pela promotoria especializada na defesa da mulher. As atividades são fruto de um termo de ajustamento de conduta entre o Ministério Público e a Secretaria de Educação do Estado. O documento garante que sejam abordadas em sala de aula questões como o direito das mulheres e prevenção ao feminicídio. A gente trabalha também com a prevenção. Como diz o ditado popular, é melhor prevenir do que remediar. Porque o namoro, no namoro, nos ficas, nos crushes, já começa a violência. E é isso que a gente trabalha nas escolas. O tema da campanha este ano é Medida Protetiva Salva Vidas. De acordo com a Promotoria da Mulher, até agora pelo menos 3.200 medidas protetivas já foram concedidas no Estado. Nos últimos anos, esse número chegou a 7.500 solicitações. Pelo menos 100 processos chegam por dia na promotoria. Na Casa da Mulher Brasileira, quase 500 ocorrências envolvendo violência contra a mulher são registradas por mês. Há uma série de organismos que trabalham pelo Estado, que vão garantir à mulher que ela saia daquela situação de maior vulnerabilidade. E é importante que nós identifiquemos que a informação, saber que existem esses organismos, que as pessoas estão mobilizadas querendo conhecer mais desse fenômeno, vai de fato fazer com que a transformação social ocorra. No Maranhão, 47 mulheres foram vítimas de feminicídio este ano. E a maioria delas não tinha medida protetiva. 7.500 mulheres não foram assassinadas. É o número de medidas protetivas que nós temos atualmente. Mas muito mais são as mulheres que não acessam esse serviço, porque imaginam que vão resolver sozinhas. E a violência contra a mulher não é um problema da mulher, é um problema da sociedade. Nós estamos capacitando a nossa tropa para esse primeiro atendimento, para que ele realmente dê uma atenção especial para essa mulher que foi vítima de violência doméstica e solicitou esse apoio através do 190. Para isso que a gente está na rua, é para isso que a gente fala todos os dias. Mulheres, não silencie, o silêncio é que mata.